Foi extremamente interessante, na verdade, porque, né, todo o processo ali de tradução foi a leitura, sistemática do texto e, né, a tradução, e depois a gente se reunia semanalmente para discutir trecho a trecho do livro. Então a gente releu o livro, a tradução, junto com o livro no espanhol original, né? E foi a partir daí discutindo os pontos que apareciam, porque é um livro teórico, não dava para simplesmente chegar e vamos fazer uma tradução aqui, quatro pessoas diferentes, e simplesmente juntar tudo no final, né? Não seria possível fazer isso, não teria coerência, né? Então foi bastante engrandecedor para a gente fazer esse trabalho, porque de fato não era uma realidade que a gente conhecia, né? América Central, apesar de não tão distante e apesar de muitos traços históricos comuns com o Brasil e com o restante da América Latina, acabam sendo bastante escanteados, né? A gente acaba não conhecendo de fato a história deles. E esse aqui é o primeiro livro do Arévalo que está sendo publicado no Brasil. Então, e é um autor que tem diversos outros livros, é um autor de suma importância. Não, ele não era exatamente marxista, né? Ele tinha essa coisa de socialismo espiritual, mas ainda assim, a visão que ele tinha, a crítica que ele colocava, é uma coisa que é até gostosa de ler, sabe? É uma coisa que te envolve, é como se ele estivesse conversando contigo, discursando, sabe? Então é uma leitura muito boa de fazer e acho que a gente conseguiu fazer um bom trabalho aqui com que ele nos deu, né? Ali na Guatemala a gente tinha ali, nesse período, um período pós-revolucionário, né? Então esse foi o contexto do golpe, foi um período pós-revolucionário em que se promovia uma reforma agrária, em que se promovia a construção de ferrovias para que a United Fruit Company não tivesse mais esse monopólio também, né? Ele chama até de República Bananeira, porque era o monopólio da banana e do café ali na Guatemala, é uma grande multinacional que atuava ali e atuava para muito além, né, da monocultura, né? Influenciava diretamente na institucionalidade, nas leis que eram criadas. Então, esse processo revolucionário que ocorreu anteriormente, que teve ali, né, culminou com também a presidência do Arévalo e depois a sucessão do Jacob Arbenz, era isso que essas agências, né, de notícias, a United Fruit Company e o próprio Departamento de Estado dos Estados Unidos buscava exterminar, porque isso era o exercício da soberania, não era nada mais que isso, né? Promover uma reforma agrária, editar um código do trabalho, né? Buscar que o próprio país tenha controle das próprias ferrovias são nada mais do que exercício da soberania, né? Então, a tudo isso, essas agências fizeram todo o possível para combater. E o Arévalo, é muito interessante que ele mostra aqui no livro, em diversos momentos, são trechos dele falando: olha, no dia tal, jornal tal. Daí ele dizia o que foi contado e o que efetivamente tinha acontecido, né? Ele vai mostrando esse contraste, mas é o que ele mesmo fala, né? Uma vez que uma mentira é solta no ar, não é assim para você dizer: ai, é mentira. Porque já tá, as pessoas já absorveram aquilo como se fosse uma verdade, né? Então é bastante complicado. Eu acho que foi um pouco até assustador perceber que isso já era usado antes, porque hoje em dia a gente sabe, né? A gente tem uma noção de como funciona, de que realmente a institucionalidade, a própria institucionalidade, ela é coberta por isso, né? E é assustador ver que antes já era assim, né? Porque parecia que a imprensa era uma coisa muito recente e, mesmo sendo uma coisa muito recente na época, né, na América Latina e tal, ela já era um instrumento de dominação, de fato, um instrumento de dominação. E a gente tinha ali, né, três grandes agências de notícias nos Estados Unidos que realmente tinham o monopólio da verdade, né? Digamos assim. Tudo que eles dissessem era verdade, porque era replicado nos demais jornais dos países da América Latina. E era isso que não tinha o que pudesse rebater, né? E até hoje é assim, porque a gente ainda tem grandes veículos de mídia que têm esses monopólios, apesar da internet, etc., que, né, tenta combater com informações muito mais difusas, né? Por mais que se calunie, por mais que se sustente a mesma melodia mentirosa nos instrumentos de publicidade, a verdade é algo que não morre, se espreita, mas reincorpora,
se apaga momentaneamente, mas volta a brilhar.